Ó a parede. Nossa. Nossa! Nossa, no Bruno ele tá batendo. Ó, ele quer pôr a perna nele. Ele se revoltou contra mim. Ah, não dá. O Rafael se revoltou de apanhar a outra vez, cara. Nossa! Passado já, mãe. Ah, ele tá no braço, velho. Nossa, ele deu na boca do Bruno agora que doeu até mim. Deu minha testa, mano. Olhou na minha testa que eu até mexeu, tá ligado? Fiz. Deixa eu ver sua carinha gordinha, bonitinha. Olha lá. Ele arme e dá, velho. E pega a massa. Olha, até esquivou. Nossa, que... Não abaixa muito não, mano. Já é baixo. Não abaixa muito mais? Não, então. Daí ninguém acerta a boca, mão. E sobe a guarda, velho. Vai tomar um narizão aí, vai doer. Ele tá indo bem até agora. Nossa. Volta a guarda, velho. Ele vai assistir o pior. Volta a guarda. Eu vivi numa escola de boxe, fica assim, eu acho muito bom, velho. Você tem 30 minutos de segundo pra se chocar. Você viu a Nossa, que murro no peito, velho. Doeu. Que vai, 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 tem mais um pouquinho ainda, vai, vai, vai. Fechou? Ah, vai, 2 minutos. 30 segundos. Vai, segundo, vai. 30 segundos. Vai, 30 segundos, vai. 30 segundos, vai, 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 vai. Vai. Pra se socar, pra tirar. Nossa, parou, parou. Ô, velho, se abaixar assim, já dá uma minha capa toda hora. Ah, foi mal. 10 segundos, 15 segundos, vai. Vai, velho. Vai, termina aí logo esse trem. Vai com todo o ódio agora, vai. Só pra terminar. Nossa, não cruza o pé, velho. Nossa, não vira de costas não. Nossa, ai. Vai, vai, falta ainda, falta 10, vai, vai, vai. Os caras querem matar eu aqui. Você tá batendo essa luta, rapaz. Tá louco.